Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz esta sandalinha. Ainda não coloquei aqui a decoraçãozinha, tá? Porque eu deixei sem, pra mostrar bem pra vocês o detalhe da parte da frente. Se vocês observar, a parte da frente dela é mais fechadinha, né? E aqui é mais larguinha do que as sandalinhas que eu faço, né? Igual a sandália Jonas. Pode falar que é parecido à frente, mas o detalhe é que aqui ela é mais fechadinha na parte da frente. E também, quando vai costurar, eu costuro mais pra frente do que o normal das outras sandalinhas que eu gosto de costurar nas marcações. Olha assim, ó. E aqui, meninas, ó, eu fiz ela com fivelinha, tá? Eu vou estar mostrando, já mostrei no modelinho de sandalinha aqui mesmo no canal, como faz para você estar colocando essa fivelinha, né? Adaptando na parte do calcanhar que é feito em pontos altos. Mas você pode estar fazendo também para estar colocando botões, tá? Para quem não sabe como fazer, eu vou indicar a sandalinha Samira para estar fazendo o fecho aqui, ó. Como se fosse por botão, né? Ou por botão de camisa, ou aquele botão pérola, tá? Você pode estar colocando velcro também, tá bom? Sandalinha Samira é onde eu ensino bem detalhadamente pra você estar fazendo esse fecho aqui pro lado direito, lado esquerdo, pra estar colocando botões, tá ok? Aqui eu vou mostrar como é que eu fiz, né? Eu já me ensinei no vídeo. Agora não tô me recordando o nome da sandalinha, mas ela é branquinha aqui, aí eu colei uma mantinha de strass aqui na parte da frente, né? E aí eu ensinei, tá colocando aqui a fivelinha. Essa fivelinha aqui é do recebido do Emílio, tá? Emílio's Fivelinhas. Aqui na descrição do meu vídeo tem o contato do Emílio e de todas as outras parcerias minhas. Ó, dentro, a fivelinha no total dá aproximadamente 1,5, tá? Dentro dela dá quase aí 1 centímetro dentro dela, né? Dessa fivelinha redondinha, eu gosto. Vamos precisar de agulha 1.75, tesoura, agulha de tapeçaria para estarmos costurando essa parte aqui da frente. Agulha de tapeçaria, né? É, essas minhas etiquetinhas, quem faz é a Clix Etiquetas, tá? Aqui na descrição do vídeo também tem o contato da Clix Etiquetas. Você pode estar correndo lá e adquirindo as suas fivelinhas. Bom, meninas, para pôr dentro da sandalinha, eu vou colocar uma palmilhinha feita de EVA dentro da sandalinha aqui, ó, dentro das duas sandalinhas. Isso aqui, das duas palmilhinhas, perdão. Isso aqui é opcional, caso você queira pôr ou não queira. Tá bom, meninas? E vou ocupar também linha 100% algodão. Vou usar um fio, se até que for 295 até 300. O tamanho não vai alterar. Usar dois fios, se até que for menor, for 145 ou 151. Tá certo? Então, meninas, ó, eu nem falei. Essa sandalinha aqui tem 9 centímetros. Serve aproximadamente de 0 a 3 meses, ainda não fiz maior e nem menor. Assim que eu fizer maior ou menor, eu corro aqui e gravo pra vocês, tá bom? Eu corro aqui e gravo pra vocês. Então, ó, você vai fazer num total de 4 solinhas de 9 centímetros, ó. 4 solinhas, porque você vai usar duas pra cada pezinho, tá? Aqui nessa já tem as duas e aqui as outras duas do outro pezinho, tá certo? Então, você faz 4 solinhas. Pra quem já sabe fazer, joinha. Pra quem ainda não sabe fazer, eu vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar que vai direto para o vídeo da solinha. Depois, agora, vamos fazer a... Eita, caiu minha régua. Vamos fazer a parte da frente aqui, ó. Essa parte branca. Você pode estar fazendo de qualquer outra cor. Então, você vai pegar a sua linha e vai iniciar fazendo 20 correntinhas. Ó, meninas, iniciei aqui com as 20 correntinhas, tá certo? Aí eu vou fazer mais uma correntinha e vou vir aqui, ó, na uma, duas, três, na terceira e vou fazer um ponto baixo. Então, eu vou voltar aqui fazendo ponto baixo. Você tem que ter 20 ponto baixo contando com aquelas duas correntinhas, porque as duas correntinhas já equivalem como se fosse a um ponto baixo.
certo? Então eu vou fazendo aqui os pontos baixos até lá no final da última correntinha e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, feita aqui os 20 pontos baixos, eu vou virar o trabalho com a linha para fora. E aqui na primeira casinha, eu vou fazer um ponto baixo. Na mesma casinha, outro ponto baixo. Eu fiz um aumento de ponto baixo. Então, ficou aqui, vai ficar aqui no total de 21 pontos baixos. Então, você vai contando, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí, você vai até lá no final contando, tá ok? Em cima daquelas duas correntinhas aqui que fez aqui na ponta, você faz um ponto baixo em cima delas, que vai totalizar 21 pontos baixos, tá bom? Então, agora eu viro o trabalho com a linha para fora. Dentro da primeira casinha, eu vou fazer dois pontos baixos juntos também. De novo, um aumento, ó. Um no mesmo lugar, dois. Aí, eu vou contando, tá? Tem que totalizar aqui 22 pontos baixos. Até lá no final. Prontinho, cheguei aqui no final, 22, viro o trabalho com a linha para fora, um ponto baixo na mesma casinha, outro ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Nessa próxima fileira vai ficar com 23, tá? Porque tá aumentando de um em um. Então, aí você vai fazendo e vai contando. Prontinho, cheguei aqui no final, 23 ponto baixo, viro o trabalho com a linha para fora, faço um ponto baixo, na ponta, outro ponto baixo. Então, já temos um, dois, aí três, quatro. Nessa próxima carreira, vamos ficar com 24 pontos baixos, tá bom? Aí, vai fazendo até lá na última casinha. Prontinho, 24 ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora, um ponto baixo, no mesmo lugar, outro ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nessa próxima carreira vai ficar com 25 pontos baixos. Prontinho, 25 ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora, um ponto baixo, na mesma casinha. Outro ponto baixo e segue fazendo aqui 26 pontos baixos. Essa carreira já vai ser a última que vamos trabalhar com o aumento, tá? Porque agora eu só quero que aqui seja até 26 pontos baixos, tá bom? Então aí você vai fazendo e vai contando para conferir se vai ter 26 pontos baixos. Pronto, finalizei aqui com 26 ponto baixo. Você vai contar aqui, você vai ver que vai ter sete carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras, tá? Aqui no total eu vou fazer até atingir 13 carreiras. Então, 7 para 13, faltam seis carreiras. E agora nessas próximas carreiras eu não vou fazer mais o aumento. Eu vou fazer ponto sobre ponto, tá? Vou virar o trabalho com a linha para fora. Na primeira casinha eu vou fazer um ponto baixo, tá? Não vou fazer aumento mais. Aí eu venho na próxima casinha e faço aqui outro ponto baixo. E vou fazer na sequência aqui dos 26 pontos baixos, tá bom? Então você vai fazendo ponto sobre ponto e vai contando. Quando totalizar num total de 13 carreiras, você ainda não arremata, tá bom? Eu vou voltar aqui pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Cheguei aqui com a minha, já tá com as 13 carreiras, tá? Ele ficou dessa forma aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Aí aqui, ó, eu vou fazer uma correntinha e vou deixar um pedaço de linha aí. Eu sempre deixo de 20 a 30 centímetros, que é pra gente estar costurando, na solinha, tá? Então, aí eu fiz uma correntinha e eu pus toda a linha que é para arrematar aqui, tá bom? Agora aqui vamos fazer essa partezinha já, tá ok? Então você já pega a linha da cor que você estiver fazendo, você já faz aí a sua laçadinha. Faz a sua laçadinha. Ó, a linha de costura está
para minha mão de esquerda, tá? Para minha mão esquerda. Então, como que você vai diferenciar? As laçadinhas têm que ficar para cima da última carreira, tá? E aqui, ó, essas laçadinhas aqui da correntinha também para cima. Se ficar assim, é como se tivesse o avesso a primeira carreira aqui e a última, né? Então, ela tem que ficar dessa forma aqui. E você vai contar aqui para localizar o meio. Metade de 26 é 13. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Depois que você localizou aqui a 13, você vai contar 1, 2 e vai introduzir a agulha. Porque eu vou fazer uma sequência de 4 pontos baixos, tá? Por isso que eu contei 1, 2. Então, tem que ficar 2 para cá e 2 para lá. Então, aqui eu vou iniciar com duas correntinhas. No próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo e mais um ponto baixo. Então, totalizou aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Caso você fique com dúvida, então, ó, vou localizar por aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Aí você começa a fazer, tá? Aí você faz as duas correntinhas ou como você gosta de iniciar o ponto baixo, né? E faz uma sequência de 4 pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Vira o trabalho com a linha para fora e volta fazendo os 4 pontos baixos. E você vai repetir isso aqui por 12 vezes. Então, eu quero 12 carreiras, tá bom? Eu vou fazer a minha aqui, minhas 12 carreiras, e volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Estou aqui com as 12 carreiras. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Vou fazer aqui uma correntinha. Vou pegar a tesoura também. Vou cortar um pedacinho, porque eu vou costurar aqui embaixo, né? Então, cortei aqui o pedacinho. Arrematei. Esse aqui é o fiozinho que eu já estava escondendo. Também vou cortar. Então, agora eu vou pegar a agulha de tapeçaria. Vou passar aqui. Ó. Passei a agulha lá, lembrando que as linhas têm que permanecer aqui para minha direção da mão esquerda, tá? Os pontos aqui para você se identificar, a última carreira tem que estar certinho aqui, não o avesso, né? Então aí você vai dobrar esse aqui e vai costurar aqui, ó, no rumo. Se você olhar, tiver olhando o seu trabalho, que esse aqui é branco, vai estar aquelas barriguinhas aqui, ó, dos pontos baixos, né? Que é onde eu sempre gosto de costurar essas partes aqui. Aí você vai costurar da melhor forma que você achar, né? Do melhor jeito. Você vai costurar essa parte aqui. Vou costurar o meu e já volto. Prontinho, ó. Costurei, tá? Aqui é a partezinha onde vai passar o fecho. Agora você vai pegar aí a sua solinha e vamos fazer a marcação para tá costurando já essa parte da frente. Peguei uns pedaços de linhas aqui, tá? Aqui é a parte da frente da solinha, a parte mais larga, e aqui é a parte de trás do calcanhar. Então, aqui, ó, você vai localizar o aumento que tem aqui, esse primeiro aumento de pontos altos que fazemos aqui na solinha, tá vendo, ó? Ponto alto, aumento, aumento. Então, eu sempre introduzo aqui para marcar. Só que dessa vez não, eu vou vir aqui no segundo aumento, ó. Aqui é o primeiro e aqui é o segundo, tá vendo, ó? Aí eu vou marcar aqui, ó. Pega uma linha aí, né? Que você reservou e marca, tá? Aí agora você vai contar 13 casinhas, contando daqui até aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Opa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí você vai introduzir. Eu empolguei-me. Ah, Yara, mas eu não consigo sempre marcar pela frente. Então, você pode contar pela parte de trás aqui, ó. Aqui é o primeiro aumento. Então, aí você vai contando a quantidade depois aqui, ó, de pontos altos, né, ó. O aumento, aí você conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí você vem e marca. E aí, daqui você conta até 13 e marca, tá? Do outro lado, a mesma coisa. Entendeu? Aqui está depois dos pontos altos, o aumento. Aqui é o outro aumento da solinha. Aí eu já vou marcar aqui. Tá vendo? Aí agora eu vou contar 13.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mas aqui também você pode marcar do jeito que eu mostrei, tá? Contando aqui de trás para frente, aqui, ó. O aumento, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e marca. Ok? Então agora aqui, ó, já peguei, marquei a minha palmilhinha, minha solinha, perdão. E você pode marcar já as duas, tá? Do pé direito e pé esquerdo, porque o que vai mudar de um pé para o outro é o fecho, né? A receita vai ser o mesmo, e o que vai mudar vai ser na hora do fecho. Então aqui, ó, já tô com a minha agulha na linha, o pedaço maior que eu deixei, né? Eu vou localizar aqui, ó, vou começar por aqui, tá vendo? Vou começar por aqui, vou introduzir aqui minha agulha e vou tirar a linha da minha marcação. Olha, aqui faz tempo não aparecia a formiguinha. Aí eu vou costurar. Na primeira aqui eu já sempre já desço, né? Aí eu venho na segunda, subo, pego aqui e desço no mesmo lugar. Bom, gente, essa é a forma que eu costuro, tá? Se você tem uma outra forma de costurar, pode ficar à vontade, tá bom? Eu vou costurar a minha daqui até aqui na marcação e volto pra mostrar como eu passo para o outro lado. Ó, costurei aqui, tá vendo? Ó, todinha essa parte, né? Aí aqui, ó, mais ou menos no mesmo rumo aqui, eu sempre faço assim, ó. Deixa eu tirar esse fio daqui. Sempre faço assim, né? Já mostrei em alguns outros vídeos. Remato assim, tá? Aí esse fiozinho você vai puxar para baixo. Eu gosto de usar a agulha 1,25, que me auxilia para puxar, né? Para facilitar para puxar. Também vou fazer da mesma forma. Puxo aqui, né? E deixo ele aqui para baixo. Para me levar para o outro lado, para não arrematar, né? Eu passo assim, ó, entre os pontos. Até chegar lá do outro lado, tá vendo? Opa, tirei minha marcação. Mas eu vou arrumar aqui, peraí. Ó, vou levando a linha, né? Até do outro lado aqui, próxima marcação. Porém, aqui, ó, eu não aperto, tá? Eu deixo a linha bem folgada para não puxar e ajustar a sua linha. Então, esse ponto que eu dei aqui não vai deixar com que a linha afrouxe a costura. Então, aqui no mesmo rumo, mais ou menos, também, né, da marcação, eu vou fazer o mesmo processo, ó. Passo. Passo aqui e aperto. E agora aqui eu vou introduzir aonde está a minha marcação e vou costurar também esse lado, da mesma forma. Ó, terminei de costurar. Ficou assim. Ó, os arremates embaixo. Todos escondidinhos. Agora vamos fazer a parte do calcanhar. Bom, a parte do calcanhar eu vou fazer em ponto baixo relevo. Caso você não queira fazer em ponto baixo relevo, não, perdão, ponto alto relevo. Caso você não queira fazer em ponto alto relevo, você pode estar pegando essa laçadinha aqui, ó, de dentro, para estar iniciando e deixando a outra laçadinha aqui para na hora que for unir as solinhas passar por ela, tá bom? Então, eu vou fazer a minha em ponto alto relevo. Para quem não sabe fazer, aqui no canal tem um vídeo chamado Pontos Básicos. Lá eu mostro todo detalhadamente os pontos que eu mais utilizo para fazer sapatinho. E esses pontos não servem somente para estar fazendo sapatinho, serve para estar fazendo qualquer outra peça também em crochê, tá bom? Então, aqui, ó, vou localizar depois desse aumento aqui da parte do calcanhar, eu vou contar um, dois pontos altos. Vou introduzir minha agulha de baixo para cima e vou puxar a linha aqui para baixo. Quando eu puxar aqui, eu vou fazer o que aqui, ó? Uma laçadinha, tá? Vou trazer bem rente aqui, ó, da solinha, dessa forma. Eu vou vir aqui na outra casinha e vou puxar essa laçadinha aqui para cima, dessa forma aqui. E vou fazer uma, duas, três correntinhas. Laçada na agulha, próxima casinha, e vou fazer aqui o ponto alto, tá? As três correntinhas já vão equivaler como se fosse a um ponto alto. Então, eu vou fazer nesses pontos altos alongados, ou pontos altos alongados, perdão.
esse ponto alto, relevo dessa forma até lá do outro lado. É, caso você tenha dúvida na hora de estar fazendo, você pode pegar a linha, tá? E marcando, você vai localizar aqui, ó, o aumento e vai contar um, dois pontos alto, introduzir aqui e marcar. Então aí você vai fazendo esses pontos altos relevo até aqui na marcação. Ah, eu vou fazer o meu quando eu estiver chegando. Opa! Quando eu estiver chegando próximo aqui, eu volto. Ó, meninas, estou chegando aqui, tá? Já perto da marcação, né? Então, esse aqui já vai ser o último ponto alto relevo. Aí eu viro o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo ponto sobre ponto, né? Aí eu volto fazendo o quê? Pontos baixos. Até lá em cima daquelas três correntinhas eu também vou fazer um ponto baixo. Prontinho, ó. Cheguei aqui no último. Em cima das três correntinhas também fiz um ponto baixo. Então eu viro aqui o trabalho, faço novamente um ponto baixo e duas correntinhas. É assim que eu inicio o meu ponto alto. E vou seguir fazendo pontos altos até lá na última casinha, tá bom? Cheguei aqui no final, tá? O último ponto alto, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo novamente ponto baixo, tá bom? Então, eu vou fazer até lá no, na última casinha, em cima, né, daquela aqui, ó. Desse aqui também vou fazer um ponto baixo. Prontinho, cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora, né? Faço aqui um ponto baixo, duas correntinhas, e sigo novamente fazendo mais uma carreira de pontos altos, tá? Vou fazer essa outra carreira de pontos altos até chegar lá no final, na última lá. Ó, prontinho, cheguei aqui no final com ponto alto, viro o trabalho agora e volto fazendo ponto baixo, tá ok? E vou até lá no final fazendo pontos baixos. Prontinho, ó. Cheguei aqui. Agora aqui já vou fazer a parte do fecho, tá? Então ficou aqui, ó. Três carreiras, né? De ponto alto. Ó, uma, duas, três. E uma, duas, três de ponto baixo, né? Então totalizou aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Agora aqui eu vou fazer, eu vou ensinar para fazer o pé, esse pezinho aqui, ó, esquerdo, tá? Eu vou ensinar a fazer. Primeiro eu vou ensinar a fazer o pé esquerdo e depois eu vou ensinar a fazer o pé direito. O pé esquerdo é o pé que eu sempre falo que é fácil de estar fazendo. Então você vai fazer aqui 28 correntinhas. Bom, fiz aqui os 28 correntinhas. Agora eu faço mais uma, venho uma, duas, três, na terceira faço um ponto baixo, tá? Aquelas duas correntinhas que fica lá também é como se fosse um ponto baixo, tá? Então agora aqui eu vou seguir fazendo ponto baixos nessas correntinhas, tá bom? Então eu vou fazer aqui os pontos baixos em cima sobre as correntinhas e volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Fiz aqui os pontos baixos sobre as correntinhas e agora aqui, ó, eu vou seguir fazendo pontos baixos, tá? Vou fazendo pontos baixos até lá no final. Então, vou fazer os meus aqui e já volto. Fiz o ponto baixo até aqui no final. Vou virar o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo pontos baixos novamente, tá ok? Então, vou fazer os meus aqui. E você vai fazendo pontos baixos todinho aqui nessa parte do calcanhar e em cima aqui, ó, do fecho, tá? Então, quando eu chegar bem aqui, eu volto. Ó, fiz aqui, tá vendo? Os pontos baixos, cheguei aqui no último. Então, eu vou virar o trabalho com a linha para fora novamente e vou voltar com mais uma carreira aqui, né, de pontos baixos. Tá, meninas? Então, aí você vai fazer essa aqui, a última carreira, né? Se você estiver fazendo o pé esquerdo, você vai fazer. Aqui no meu caso eu não vou fazer, eu só vou terminar de explicar, tá? Então aí você vai fazer aqui, ó, todinho o ponto baixo,
passando na parte do calcanhar. Chegando aqui, você vai cortar e arrematar, ok? Corte e arremata, que depois você vai passar os pontos baixíssimos. E passar o ponto baixíssimo eu vou ensinar quando eu estiver fazendo o outro pé. Então, aqui pra mim, né, eu já tenho o meu pé esquerdo. Então, pra mim, não vai ser necessário fazer novamente. Então, eu vou desmanchar e vou voltar bem aqui também, tá? Bem aqui, ó. Desmanchar tudo essas correntinhas e voltar aqui na última carreira de ponto baixo aqui, ó. Tá? Ó, voltei, menina. Desmanchei tudinho. Voltei aqui, tá vendo, ó? A última carreira de ponto baixo. Então, meninas, aqui para tá fazendo o pé direito, né? Eu não consegui até agora achar uma outra forma que ficasse certa. Então, eu vou ensinar do jeito que eu faço, tá? Se você achou uma outra forma, belezinha, faz aí dessa outra forma e tá tudo certo. Então, quando eu chegar aqui, que eu termino essa carreira de ponto baixo, eu faço o quê, né? Eu vou arrematar aqui, porque não é igual você fazer com de ponto alto, que quando você faz, volta de ponto alto, né? Aí você faz as correntinhas, volta fazendo, né? Mais ponto alto, vira de cabeça para baixo e arremata. Aqui não dá certo para fazer com os de ponto baixo. Então, ó, eu vou arrematar aqui. E aqui, ó, na primeira casinha, tá vendo? Aqui, na primeira daqui, né? Mas aí ela é a última. Eu vou puxar minha linha aqui. Eu tenho que fazer uma laçadinha, tá? Primeiro de tudo, fazer uma laçadinha. Assim. Aí eu vou entrar aqui, né? Ó, na primeira casinha. Vou puxar essa laçadinha aqui, ó. E aí sim, eu vou fazer as 28 correntinhas, ó. Contando já com essa primeira. Uma, duas, três. Vou fazer os meus 28 aqui e já volto. Fiz aqui, ó, as 28 correntinhas. Essas fios arados aqui, ó, tudo já dá para esconder quando você estiver fazendo essa carreira de ponto baixo. Já dá para esconder essas fios arados. Então, aqui, ó, eu já fiz as 28 correntinhas, né? Faço aqui mais uma e conto uma, duas, três. Na terceira, eu venho fazendo ponto baixo. Então, eu vou fazer ponto baixo tudinho sobre essas correntinhas, tá bom? Ó, fiz aqui, ó, o último ponto baixo sobre as correntinhas, tá? Agora eu já vou puxar essa linha aqui, ó, assim, porque eu já vou escondendo. Então, aí agora, dentro daquela, onde eu iniciei aqui, ó, dentro da primeira casinha, tá vendo? Eu vou fazer aqui também, ó, um ponto baixo, tá? Um ponto baixo. E aí eu sigo aqui, ó, escondendo. Pera aí, sai da frente. Eu vou escondendo a linha, tá vendo? Ó, vou fazer uma sequência aqui, tipo assim, de uns 5 a 6 pontos baixos. Aí depois você já pode tirar ela daqui, que depois é só puxar um pouquinho e cortar, tá bom? Então aí agora que eu vou seguir fazendo. Do outro lado, vou fazer praticamente a mesma coisa. Não vou nem dar pausa aqui, que eu já tô chegando lá pertinho pra mostrar pra vocês. Ó, mas já tô chegando aqui pertinho. Aí eu vou fazer o quê? Vou trazer a linha aqui, ó. Rente também. Trompei aí, tá balançando tudo. Quem tem labirintite deve ficar tonta quando eu trompo. E agora aqui eu já vou escondendo também a linha, ó. Vendo, ó? Essa é a forma que eu faço, tá, meninas? Eu tô mostrando. Se você não gosta de fazer assim, faz do jeito que você achar melhor, é o que eu digo. Eu venho mostrar e ensinar do jeito que eu fiz. Mas se você tem um jeito melhor, mais fácil, pode fazer. Ó, aí você puxa, né? Puxa ali, corta aqui bem rente. E vem aqui do outro lado também, vou puxar, né? E vou cortar aqui. E prontinho, já escondi aquela fiozarada, né? Aí agora aqui eu vou virar o trabalho com a linha para fora. E vou voltar novamente fazendo os pontos baixos, tá? Vou fazendo os pontos baixos até chegar aqui e passar em cima também aqui das correntinhas. Das correntinhas, não. Do fecho. Prontinho, ó. Cheguei prontinho, né? Cheguei aqui no final com o último ponto baixo.
Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo a última carreira, né? De pontos baixos também. Então, aí eu vou seguir fazendo aqui a última carreira de ponto baixo, fazendo aqui em cima dos fechos. E vou fazendo até chegar aqui, ó. Fazer aqui, passar na parte do calcanhar. Quando eu chegar aqui, eu vou arrematar, tá bom? Prontinho, ó. Finalizei aqui, já arrematei, tá vendo? Agora vamos passar a carreira de ponto baixíssimo. Do mesmo jeito que eu fazer, que eu iniciar aqui, você vai iniciar também para tá fazendo no pé esquerdo. Esse aqui é o pé direito, tá, ó? Porque eu fecho, fecha para cá. Ele é o pé direito. Então aqui, ó, laçadinha, né? Você vem bem aqui, ó, onde iniciou aqui, ó. Assim, ó. Ó. Entra aqui e vai puxar aqui, né, a laçadinha. Esse fio depois eu vou puxar ele lá para baixo. Esse pedaço de fio aqui, ó. E agora eu vou passando aqui os pontos baixíssimos. Gente, o ponto baixíssimo, o segredo é você não apertar ele muito, tá? Não acochar muito. É só você ir passando, entrando aí e fazendo os pontos baixíssimos. Tem gente que faz com a agulha maior. Eu uso a 1,75. Tem gente que faz com a agulha número 2, que eu já ouvi falar lá no grupo do Facebook. O grupo chama Grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Esse é o nome do meu grupo lá do Facebook. Entendeu? E aí você vai, passa aqui na lateral, passa aqui em cima na parte do calcanhar, tá? Passa todo aqui em volta do fecho, desce aqui. Opa. Desce aqui, passa aqui. Depois desce aqui na lateral e arremata aqui. Ó. Ficou assim, ó. Tá vendo? Passei o ponto baixíssimo. Passei aqui em cima, passei em volta do fecho. Passei aqui, arrematei e trouxe os fios todos para baixo. Agora eu já vou fazer o quê? Costurar a fivelinha. Então você vai pegar a linha, né? Peguei da cor aqui da parte do calcanhar. Aqui eu vou fazer uma laçadinha, né? Pegar a fivelinha. Lembrando, meninas, o pino tem que ficar para frente. Presta atenção na hora de você estar costurando a fivelinha, que é aquilo que eu digo. O pino ele tem que travar. Quando essa tira passar aqui, você encaixar o pino, você vai puxar o pino, ele tem que travar para frente. Dessa forma aqui, ó lá, ó. Tá vendo? O pino tá encaixado. Então toda vez que o bebê força, o pino trava, o crochê puxa e ele trava. Se você colocar ele ao contrário, né? Se você colocar o pino dessa forma para trás, ó, deixa eu colocar aqui para dar um exemplo. Se você colocar o pino para trás, quando você passar aqui e encaixar e puxar, o pino vai levantar para frente, assim, tá? Então, todos os modelos que eu ensino por fivelinha, eu friso bem esse detalhe, tá? Para vocês costurarem certinho. Então, ó, eu coloco ele nessa forma aqui, tá vendo? Ó. Aqui assim, né? Da parte do sapatinho. Eu coloco nessa forma assim, ó. Ó. Ele não tá reto, ele tá meio assim, né? Diagonal, fala, acho que é assim. Então, a laçadinha vai ficar aqui. Eu vou entrar aqui na primeira, no rumo. Bem aqui, tá vendo? Assim. Essa é a forma que eu costuro, tá? A fivelinha. Se você achar uma outra forma de tá colocando a fivelinha, fica à vontade. Então, ó, e eu passei, dei a volta por cima aqui, né, do ferrinho. Vou passar minha agulha dentro daquela laçadinha e vou puxar, ó. Vou puxar e apertar. Tá bom? Esse fiozinho depois eu vou esconder. Então, aí agora eu vou costurando. Subo aqui, né? Ó, passo aqui.
passando por cima do ferrinho, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Peraí, ajeita. Tá torto. Não é pra ficar torto, não. Aqui já costurei um tanto bom pra esse lado. Agora eu vou passar o pino pro meio e vou fazer isso do outro lado aqui, ó. Peguei uma linha muito grande e tá me atrapalhando a costurar agora. E aí eu vou fazendo dessa forma, tá? Mesmo jeito que eu fiz do outro lado, eu faço desse agora. Tá bom? Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Ó, prontinho, costurei, tá vendo, ó? Pino pra frente, costuradinho. E agora eu vou arrematar aqui, né? E esconder esses fiozinhos. Prontinho, arrematei, né? E agora eu vou fazer, vou unir as solinhas, né? Unir as solinhas de crochê, tá bom? Então, vamos pegar aqui e unir. Aqui, eu uni as solinhas com a mesma cor, tá? Que eu fiz as solinhas, nessa cor castanha. Se você quiser passar outra cor, né? Pode passar. As laçadinhas vão ficar para cima, tá? As laçadinhas, que eu falo que é as laçadinhas do ponto baixíssimo, as correntinhas. Então, o mesmo lugar que eu localizar na solinha de baixo, tem que localizar na solinha de cima. Então, eu vou pegar aqui, ó. Vou começar aqui, ó. O aumento, eu vou contar quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Vou introduzir a agulha de baixo para cima, tá? Puxar aqui. Eu tô com dois fios, porque a texe dessa linha é menor, tá? Ela, acho que ela é 145, se eu não me engano. Eu não lembro, porque eu peguei e joguei a embalagem fora. Eu tenho essa mania. Há anos que já tô fazendo sapatinho, eu tenho essa mania de pegar e jogar a embalagem fora. Eu anoto o código da cor e jogo a embalagem fora. E deixo elas dentro de um saquinho de TNT guardado. E aí, aqui, eu vou localizar aqui a parte de dentro, né? O aumento. E vou contar um, dois, três, quatro também. E vou puxar essa laçadinha pra cima. E agora eu vou fazendo os pontos baixíssimo, né? Que é embaixo. Pega as duas laçadinhas da solinha de cima, as duas de baixo. Puxa e puxa. Também o segredo aqui é não acochar muito, não puxar muito, né? Então, ó, eu vou passando, fazendo isso aqui, ó, tá vendo? Opa, escapou. Trabalhar com duas pernas é muito assim, eu acho muito ruim, né? Porque às vezes escapa uma perninha, aí você tem que voltar lá, pegar de novo, tá vendo? Mas não tem outra opção, aí tem que ser essa aqui mesmo. Aí eu vou passando. Eu vou passando essa até chegar mais ou menos aqui, ó. Aí eu volto pra gente tá colocando a palmilhinha de EVA aqui dentro. Cheguei aqui mais ou menos onde eu falei. Agora eu vou colocar a minha palmilhinha de EVA aqui dentro, tá? E aí vou continuar fechando aqui com o ponto baixíssimo. Quando eu chegar aqui, ó, do outro lado, eu volto pra mostrar como é que eu arremato. Ó, prontinho, cheguei aqui, ó, na última casinha onde eu comecei, né? Eu venho aqui em cima daquela primeira e faço de novo mais um ponto baixíssimo em cima dela, ó, só pra dar uma garantia. Aí eu vou cortar o meu fio. Essa tesourinha tá cega já, eu acho, hein? E vou puxar todinho o fio, tá? Com a agulha 1,25, eu entro aqui, ó, e entro no meio, ó. Ó, entrei certinho já no meio da onde eu finalizei e vou puxar esse fio aqui para dentro. Tá, meninas? É igualzinho os arremates que eu já ensino, né? Ó.
Não tenho problema nenhum com esses arremates aqui. Desde quando eu faço as sandalinhas, eu sempre fiz assim. E nunca reclamaram. As mamães nunca disse alguma coisa que soltou. Ó, aí eu vou puxar esse fio aqui pra dentro todinha dessa linha. Viu? Prontinho assim. Ó, e com a misturinha de moldar, que eu nem mostrei ela no começo do vídeo, porque eu esqueci, a minha tá até acabando, tem que fazer novamente. Isso aqui é água e amaciante de roupa, tá? Na receita que eu ensino no canal, eu coloco álcool, mas não é necessário você estar tá colocando álcool. Se quiser pôr, pode pôr. Né? O álcool ajuda a fixar o cheiro mais, ajuda a secar um pouco mais rápido. Mas aí eu não tô tendo, eu não tô colocando. Então só a água e a misturinha. E ele serve só para moldar o sapatinho, não é para endurecer o sapatinho, tá bom? Então eu vou umedecer aqui e vou moldar. Ó, a primeira dica que eu dou, arrumar primeiro as solinhas, tá bom? Arruma primeiro as solinhas com o mesmo formato e desenho da palmilhinha que você colocou lá dentro. Depois você arruma a parte de cima. Ainda aqui, ó, eu gosto de dar uma apertadinha assim, ó, só para poder ficar mais fininho, né, da largura da palmilhinha que eu coloquei lá dentro, porque conforme a gente vai trabalhando, vamos puxando e ele vai fazendo o quê? Vai ficando largo, né? Então, aí aqui eu faço dessa forma aqui, ó. Coloco meu dedo pra apoiar e segurar e vou apertando, né? Aí eu arrumo aqui, ó, primeiro. Arrumo todinha essa parte aqui. Pra depois arrumar a parte de cima. Gosto de arrumar aqui a partezinha da frente, né? Aí aqui eu apoio meu dedo lá dentro e dou uma leve puxadinha aqui na parte do calcanhar. Pra os pontos se ajustarem, se alinharem. Tá vendo? Aí eu dou uma arrumadinha aqui, ó. Isso aqui é você com o seu sapatinho, tá? Essa parte aqui de moldar é pra ficar bonito na foto, pra ficar mais apresentado pra cliente. E outra, as mamães podem fazer isso aqui também no sapatinho delas, depois que ela usar no pezinho do bebê e chegar de ficar tortinha. Ela quiser fazer isso aqui pra guardar, pode. Você pode dar essa dica aqui pra elas também, tá? E aí depois eu arrumo aqui a parte da frente. Aí, ó. E aí ficou dessa forma aqui, né? A decoração vai ficar por conta de vocês, do jeito que vocês quiserem acharem melhor. Ó. Então é isso, meninas, ó, mais uma sandalinha para vocês fazerem decorar com o que vocês quiserem e mostrar para cliente de vocês, tá bom? Ó, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, postem foto lá no meu grupo do Facebook. O grupo do Facebook é o mesmo nome do canal, Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento, tá? Temos o Instagram também do canal, que é canal.yarinha.nascimento. Esse é o Instagram daqui do canal. Vocês podem estar postando, marcando foto lá, que eu vou estar repostando nos stories, né? Lá eu sempre, às vezes, também tô dando umas dicas, algumas coisas. E é isso, ó. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, pode deixar aí nos comentários, que eu gosto de ler os comentários, tá, de vocês sobre o modelo de sandalinha. Vocês podem fazer qualquer combinação de cor. E assim que eu for recebendo a encomenda dela, maior ou menor, eu corro aqui pra gravar pra vocês. Tá bom, meninas? Beijo, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.